Oi pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com mais um vídeo. Eu sou Jace Farias e hoje neste vídeo nós iremos fazer um unboxing dessa caixinha de som da Anker que acabou de chegar para mim do AliExpress. E hoje nós iremos estar testando esse produto para ver se realmente ele é bom, como muitas pessoas falam. E eu comprei ela no AliExpress. Ela custou cerca de $33, no valor aí de R$150. Só que essa caixinha aqui no Brasil, aqui no site da Magazine Luiza, ela custa cerca de R$429. Então vou aqui estar abrindo o produto, a caixinha do produto. Estarei deixando o link na descrição do vídeo para você estar acessando a loja que eu comprei. Lá vocês vão ver muitas avaliações de muitos brasileiros que já compraram esta caixinha e eles aprovaram. Então vou abrir aqui. Então vamos estar mostrando para vocês. Aqui eu tenho o manual. Vocês podem ver o manual, as especificações do produto, um cartãozinho aqui, e aqui eu tenho a minha caixinha de som. Ela levou cerca de 40 dias para chegar no meu endereço. Eu não fui taxado, até porque o rapaz da loja que me vendeu, ele declarou foi $7, então eu não fui taxado. Eu apenas paguei a taxa de despacho, porque o correio agora tem essa taxa de despacho que custa R$15. Pode ser qualquer produto que você comprar, você vai pagar essa taxinha de R$15. Aqui nós temos o botão de ligar a caixinha. Temos aqui o botãozinho para diminuir o volume, o de aumentar o volume, e aqui no meio nós temos a tecla de play. E aqui do lado nós temos o Bluetooth da caixinha, porque ela toca através do Bluetooth, certo? E deixa eu ver aqui o que tem mais. Assim, ela possui dois drives de 6 watts, uma bateria gigantesca que dura o dia inteiro no volume 80. Então você tocando aí no volume 80, você vai ter aí 24 horas de autonomia, tocando aí em média 500 músicas. E a bateria dela é 4.400 mAh, uma bateria gigantesca. E nós estaremos testando essa caixinha agora. Vamos colocar uma música para vocês verem a potência que ela tem. Ela possui um design muito lindo, toda emborrachada, ótima. E o melhor de tudo, ela é a prova d'água, viu pessoal? Então vamos olhar aqui as conexões dela aqui. Aqui nós temos a entrada aqui para ela tem a entrada auxiliar e do lado aqui a entrada auxiliar. Deixa a câmera focar aqui. Temos a entrada auxiliar e temos aí a entrada para o carregamento aí, para você estar carregando a sua caixinha de som. Como vocês perceberam, ela não vem com o carregador, mas você pode estar utilizando o carregador aí do seu celular que vai funcionar perfeitamente. Então vamos estar ligando aqui a caixinha de som. Pronto, eu liguei a caixinha de som. E vamos testar agora a música. Vou ligar aqui, o Bluetooth dela tá ligado.
Eu vou estar escolhendo aqui uma música aqui para vocês. Agora vamos colocar aqui uma música aqui para vocês. Eu vou escolher aqui uma música sem direitos autorais aqui. Vamos escolher essa aqui. Olha aí, pessoal, o som dessa caixa, o som ótimo, bastante alto o som. Então, se vocês quiserem adquirir esta caixinha de som, estarei deixando o link dela na descrição do vídeo. Só lembrando, pessoal, que eu não estou ganhando nadinha com isso, eu não estou fazendo propaganda comercial para essa caixinha, apenas eu estou trazendo essa grande novidade que acabou de chegar para mim. Então, esse era o nosso vídeo de hoje. E fique com Deus e até a próxima.